Calma, calma, eu te levo no colo. Véi, não sei nem como é que eu vou falar isso. Também não sei. A Tainá foi levar eles pra passear, porque a Tainá tem o costume de levar eles pra passear de manhã e à noite. E agora, à noite, ele passeando com a Tainá, ele viu uma abelha. E tudo que o Zeus vê, ele come. Ele quer morder, ele quer mastigar. E aí, ele viu a abelha, meteu a boca na abelha, engoliu a abelha. A abelha fez o quê? E agora a gente não sabe se picou a boca ou se picou a garganta. E a Tainá tava aqui embaixo com eles, eu desci, fui brincar com ele, ele começou a reclamar de dor. Você pega nele assim, ele sente dor. E aí agora a gente tá indo ali no veterinário 24 horas e a gente tá com medo da reação que pode dar nele. Porque como todo mundo sabe, quando você toma uma picada de abelha, você não sabe a dor que foi. Então se foi na garganta, pode ser que fique inchado e aí tampa a respiração dele. Ele tá tristinho, ó. Que de pegar e machucar ele. A gente deu um pedacinho de pão ali pra ele comer e quando ele foi engolir, ele chorou muito. E quando ele se mexe muito, ele também chora muito. Quando você pega na garganta dele, ele também chora. Acho que ele pesa o mesmo tanto que eu já. É isso mesmo! O Zeus é aquele tipo de cachorro que ele come tudo. A gente tem que ficar em cima do Zeus. Ele mata lagartixa, ele mata barata, ele mata tudo. Quando eu vi, a abelha estava voando. Quando eu voltei, o Zeus estava batendo na abelha. Se saia! Não faz isso com a abelha. Ele colocou a abelha na boca e engoliu. Quando eu abri a boca dele, já não tinha mais abelha. Só que ele mastigou. Não, ele engoliu ela viva. Olha que bacana. Então não tem como saber onde que ela picou. Se ela picou na garganta, se é no estômago. Porque aí foi na hora que eu falei, Zeus, ela vai te matar. Ele tava normal quando a gente chegou no passeio. Aí ele começou meio que resmungar de dor. Quando o Kaique desceu, o Kaique foi reparar o jeito que ele tava. Quando eu fui dar carinho na gargantinha dele aqui assim, aí ele chorou. Aí foi quando eu fui fazer alguns testes. Eu peguei um pedacinho de pão, dei pra ele. Ele mastigou e na hora de engolir ele chorou. Dei água pra ele chorou também. E depois ele começou a ficar tremendo. Aí nessa que ele ficou tremendo, aí a gente falou, não, vamos levar ele pro veterinário. Eu tenho medo, depois da perda do Thor, eu tenho medo de qualquer coisa. Chora. O Thor, ele veio, parece que deixou um vestígio de trauma, sabe? Tudo eu acho que eu vou perder o cachorro, já dá vontade de chorar. Nossa, bicho pesado. Gente, eu tô calmo e tentando passar tranquilidade pra Tainá. E como vocês sabem, ela tem um trauma por causa do Thor. E só foi uma picada de abelha. Ele tá bem, ele só tá sentindo dor, ele só tá reclamando de dor. E acredito eu que quando você toma uma picada de abelha, o normal é sentir dor mesmo. Não me diga. Só que como a gente não é veterinário e não sabe a medicação, então a gente aproveita e já leva lá. Parece que tá normal, né? Parece, só tá reclamando de dor. Eu acho que só vai passar a medicação, velho. Tá babando. Ele não é de babar, né? Nunca babou. Ele nunca babou? Isso, ele engoliu uma abelha e ele tá reclamando de dor, tá tremendo. Você engoliu uma abelha? Engoliu, velho. Engoliu uma abelha. Não é isso que aconteceu, porque eu não sei o que aconteceu. Já chegou em casa dando trabalho pro papai. Meu Deus do céu, socorro. Gente, o que que acontece? A gente deu um pãozinho pra ele com um pedacinho de dipirona. E ele já tá bem mais tranquilo. Então, aparentemente, a dipirona fez resultado. Só que a gente vai aproveitar que tá aqui e ver referente à pata do Zeus. Eu acho que vocês nunca devem ter percebido, só que o Zeus, ele manca muito. E muitas das vezes, ele nem anda, fica mais no cantinho deitado, porque dói muito quando ele se movimenta. Quando a gente vai passear, logo em seguida ele se joga no chão e não quer mais levantar. E a gente tem que pegar ele no colo pra levar pra casa. Então a gente vai aproveitar que tá aqui e já ver esses dois probleminhas. Ele chorou mais? Reclamou? Isso é safadeza. É safadeza. Eu queria passear. Você queria passear, boa. Quando engole a abelha, o que tem que fazer é dar a injeção? É, ela foi ferida, então ela morreu. Só que se ele teve essa reação, é porque o ferrão pode ter enroscado em alguma parte da garganta. Então ele se intoxicou com o veneno dela. A gente precisa parar o processo de intoxicação. Mas provavelmente ela vai ser escondida no corpo mesmo. A gente vai fazer a medicação e ver como é que ele fica 20 minutos pós a medicação. Talvez se ele ainda ficar com resquício de intoxicação, a gente tem que fazer uma medicaçãozinha em casa. Mas primeiro a gente vai fazer duas medicaçõezinhas e ver como é que ele reage a ela, tá? Ó, vou passar o valor aqui pra vocês.
tal. A consulta sai 60. Essa aqui, antiemético, tá? Para essa salivação, celorreia dele, tá? E a prometazina é um antialérgico anti-inflamatório para parar a intoxicação. Não entendi. As duas medicações e a consulta, por enquanto, fica 25. Conforme for fazendo exame físico e ver se precisa de mais alguma medicação, a gente passa o valor para ver também quando você libera. Vai tomar duas injeções com a minha bunda. Toma lá meia cara, hein? Um pobre! Porra de medo de agulha. Vai ser no meu aqui? Vai ser na pele aqui nessa região. Vai, mas dizer que ele é forte, ele não vai sentir. Se fosse um anti-inflamatório, um antibiótico normal, eu diria que não ia sentir mesmo não, mas esse aqui dá bastante. Ele é um medicamento mais longe. Palavra de apoio. Vou aplicar a medicação. A gente vai aguardar 20 minutos. Nesses 20 minutos vocês podem ficar aqui dentro, tá? Depois de 20 minutos, a gente vê como é que ele ficou, vê o negocinho da pata e examina o todo final, tá bom? Tá. Vai tomar duas injeções na bunda, parar de ser besta e ficar comendo abelha. Eu tô tremendo. É normal esse tipo de coisa acontecer? Principalmente em vitibulo, labradores, buterias, eles adoram pegar o que mexe. Vai um bichinho pulando lá, que legal, pra trás. Mas assim, ó, ele teve sorte que não inchou nada nele. Viu aquela boca do tamanho, demora horas pra desinchar. Não. Muito comum neles também. Fazer cirurgia pra abrir e tirar. Ah, acho que ele nem vai sentir, vida. Aí, ó. Olha o couro duro. O couro duro. Que delícia! Não! Foi essa mais dolorida, tá? Eu sou só um neném ainda. Não, não. Nem sentiu, né, mãe? Não sentiu nada. A gente encosta aqui a borda. Você pode sentar, ficar à vontade, mexer um pouquinho no celular. E aí eu vou puxar a porta pra vocês poderem soltar. Tá bom? Qualquer coisa vocês podem me chamar. Vou ver se você tá sem dinheiro. A carteira tá lá no quarto. É mais fácil ir lá buscar. Quer ir lá buscar? Como é que tá muito lá? Direitos iguais. Ah, faz sentido. Ir lá pegar minha carteira, que já já é a hora de pagar, né? E aí se não tiver com a carteira lá e eu falar... Susta! Acho que isso é tiro, né? Porque se chegar na hora de pagar e eu falar que esqueci a carteira e tô indo buscar a carteira, eles vão pensar que eu vou embora sem pagar. Vou mostrar pra vocês, se vocês ainda não perceberam, ele manca. Anda aí, cara. Qual patinha que é a vida? Essa toda pretinha. Essa aqui? Uhum. Você pega nele, ele não sente nada. Só que a gente não sabe o que é. Ele manca muito quando ele tá andando junto com ela. Principalmente quando ele anda bastante. No caso, é nos passeios. Ela dá uma segurada nos anéis. Ai, você tá me tirando? Chegando. Olha como ele tá bem. Tá bem agora? Olha, chega, tá animadinho. Aí você aprender, nunca mais comer abelha. O Zeus tomou duas vacinas. Prometazina, valor unitário R$50. E a outra foi a aplicação Serenia, R$95. Aí mais R$60 da consulta, totalizou aqui o total de R$205. Vai lá encher esse pote de água pra mim, por favor. Vai começar a trabalhar agora pra bancar suas palhaçadas. Não quer comer abelha? Vai ter que trabalhar agora pra bancar. Toma. Vai lá colocar água pra mim. Tá aí que não sabe mexer na própria TV da casa dele. Não sei, velho, eu sou burro. Já tá indo no lugar errado. Aí é o usuário da Meg. A Meg tem um usuário? Tem. Nada a ver. Por que a Meg tem um usuário na Netflix? Quando a gente sai, ela fica assistindo Patrulha Canina. Ô, tipo, cara invita, velho. Ah, não. Olha como que o Zeus tá. Que foi, cara? Tô cansadão. Tô morto. Hoje a Tainá acordou cedo, saiu, fiquei com dó dela porque ela não dormiu muito, e nem eu, porque eu preferi passar a noite todinha editando pra gente ficar de olho nos Zeus, pra ver se ele ia ter reação ou não. A veterinária falou que seria super normal ele ter vômito, diarreia e ele ficar dolorido e cansado. Bom dia, meus amores! Bom dia, papai! Oh, meu Deus, você é tão linda! Bom dia, como é que você tá? Eu tô feliz! Eu tô muito feliz! Dos olhos todos sujos! Olha a diferença. Graças a Deus, meu bichinho tá bem. Você nunca mais vai comer abelha na vida, né? Aí, como vocês podem ver, ele tá bem. Só foi um susto. E referente à patinha dele que ele manca, a veterinária... A veterinária... A veterinária... Como é que fala essa palavra?
Uma palavra conhecida, muito conhecida, lida, ouvida, dita aqui e ali. A veterinária analisou tudo certinho. E a Tainá também lembrou que esses dias ele deu um pulo pra subir em cima da cama. Ele bateu na cama e voltou. Então, muito provavelmente, deve ter sido isso. Aí é com antibiótico, porque provavelmente deve ter machucado o músculo. Mas não é nenhum tipo de fratura e nem nada. É, gente, meu bichinho tá bem, graças a Deus. Mas enfim, gente, espero que fique como informação pra vocês isso que aconteceu. Até porque todo mundo tem um bichinho e pode acontecer com qualquer tipo de bichinho. Então é isso, um beijo no coração de todo mundo. Até o próximo vídeo. Tchau!